Desde quando? Eu jogo Pro Clubs, caralho. Pro Clubs, caralho. É porrada para cima deles, caralho. Todo que é estúpido, não é? Achas? Eu não sei os truques, meu. O que eu estou a dizer, eu só jogo para o clube, isto é diferente. O outro FIFA anterior eu mal, eu pouco joguei, este aqui ainda nem tinha jogado assim. Não. Olha, marcou o gol. Olha. Epá, enganei-me nesta merda, desliguei a chamada e o caraças.
played better than this. It's been a disappointing first half display from them. But if they can just play with more urgency and energy in the second half, they can get back into this. They definitely have the quality. Encouraging move from Barca. Sai daí! É só ganhar o calo. Isto é outra equipa, tu não é o Manchester. Manchester City está um bocado. Eu nunca andei, eu em todos os FIFAs nunca andei com. Nunca andei com o Barcelona. Olha. À próxima, amanhã fazemos um jogo e eu partilho a imagem. Partilho a imagem até para o Nuno ver. Ou tu amanhã já deves ter o jogo. Okay. Ei! Foda-se, eu carrego para passar para trás e ele vai-me mandar para a frente. Thank you.
got to give credit to the entire team, because this was a bit like climbing Mount Everest. It truly is a comeback and a half. Well, let's see this again. He tries to run out with the ball. He has the ball taken off of him. He's made the wrong decision. And suddenly the ball's in the back of the net. Terrible defending. Gundogan. Well, let's take another look, because this is a special goal. He's so far out when he strikes it, he couldn't have hit that any better. The current scoreline, 4-2. Inigo Martinez. He committed himself to the tackle and a throw in now. Your verdict. You're absolutely right, Derek. Their attacking play was excellent, full of energy and pace, and the midfield completely dominated the game.